dobradinha. Roubadinha. Como é que é? Como é que é? Como é que é? Roubadinha. Ah, pô, para de latir, brother. Caralho, dá vontade de espirrar agora, bicho. Atire! There's been an incident on track resulting in Lucy's injury. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now. Eu rodei também, mas tipo, a chuva. Caralho, mas isso nunca aconteceu, velho. Essa corrida é inédita. Ih, o Lucas já foi lá fora, não pedi nada. Você ficou muito molhado em uma volta, Flávio. Nossa, achei que você ia tomar, Flávio. Mano, que porra de pista que virou essa, velho? Do nada. É. Foi tipo 30 segundos, acabou a pista. É a pancada de chuva. Mas já é o wet ou intermediário? Não, tipo assim, mano, começou a chover, tipo, na hora a pista ficou ruim, velho. Tipo. Mano, mas não foi uma volta, foi tipo meia volta. Não, foi tipo 4 curvas, velho. Tava impossível já. Começou a chover no terceiro setor da volta 1. Up to speed now. Let's get some heat into those tires. Drop your speed. Our delta is too low, and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Beleza, os dois. Ultimate drive through. Vou ver, tá lá. Tá. Olha lá, ó, não pode cortar a linha, ó, segura direitinho. Tem que cortar a linha, vai ter isso de dar 3 fanatec. Também. 78, velho. Eu travei tudo, ele tá. Nossa, tá mó bonito meu pneu, velho. Tá tipo, tá igual o do Hamilton, velho. Tá igual do Hamilton. Deixa eu ver. O dele tá igual do Hamilton. Eu odeio essa pista, mano. O dele aqui. Sempre da vida do carro, o carro vai embora e vai dar uma volta de 15 minutos, velho. Desgraça. Olha só, o Felipe Nunes tá aplicando ritmo cinza aí, Marcião. Tá cinza igual a última volta da corrida, Marcelo! Great work. That's a new fastest lap of the race. De novo, cara, não dá, não dá, velho. We have 2 laps of fuel remaining. Momentos de tensão, Marcos. You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap. Thank you.
se eu tivesse pendurado na posição. Brincadeira. Mano, pior que ele assistindo, ele vai achar que é muito. Por que na tela do Lucas Gia tá Felipe Nunes e na tela do Nelipe Funes tá Nelipe Funes? Esses jogos tão errados aí, ó. Apelido, né? Não, não é apelido não, é o jogo aí, ó. A build tá errada. Você tá com a build com mais gripe aí. Eu tô Felipe mesmo. Tava mais, né? Cara, eu tô quase espancando esse... É build, esse cara. Deixa lá já acabei que... Cara. Não tô na cabeça. Eu vou ter que ir lá na entrevista também? Vai ter que ir na entrevista, você não tem refluxo. Ó, Felipe Nunes mandando salve para seu Vani Cantos, hein? Seu cu, mano. Se mandar salve agora, ele não pode participar mais, não, hein? Ô, Felipe, dá uma chegada no teammate pra mim, por favor. Fala que ele é bom. Que isso? Ele tá de onde?